Dica tá pra vocês aí, ó. Veículos da linha Fiat aí que do nada para de acelerar. E você repara que às vezes o TBI fica fazendo um barulho. E também às vezes o TBI não faz barulho algum assim que você liga o contato, beleza? Nesse caso desse veículo que ele estava fazendo um barulho sempre que eu ligava o contato. Um barulho estranho ali próximo do TBI, né? Na verdade o barulho estava no TBI, beleza? Abre no TBI. Assim confirmamos aqui as engrenagens. Vocês podem ver aqui, ó. Tem aqui na base de uns 4, 5 dentes quebrados, né? Isso aqui que estava ocasionando esse defeito do barulho. Também pode ocasionar que fica silencioso e o veículo não acelera de maneira alguma, beleza? Você vai estar fazendo a troca desse kit de engrenagem, vai estar solucionando de vez esse problema, beleza, rapaziada? Só mais uma dica do canal Thiago Dicas.